Coloral. Escuta, eu tô vendo que vocês têm bastante banana. Eu vou querer levar um cacho desse. É de boa. Tem, né? Tem, opa. Eu não sei porque que da outra vez eu esqueci da banana. Então. Eu gosto demais de banana de verdade. Eu fiquei um mês sem ir lá no campo. Ah, então ficou com muita banana, né? Ah, os passarinhos estragaram muito. Ah, é? É. Mas mesmo assim... É passarinho, coati. O coati sobe na bananeira. Banana, sobe. Que passarinho que come mais banana? É qualquer um, não? É jacu, é... Tucano. Jacu, graia, tucano. Maritaca. Maritaca come. Até a saracura come. Até a saracura até sobe ali? Até a saracura. Esse coloral é a sementinha ou você vai moer com alguma coisa? Não, é só a semente. Só a semente, eu pura? Eu dei uma torrada nele com... Porque tem gente que moe com farinha de milho, né? Com fubá. Com fubá. Mas já não é a mesma coisa, viu? É, então. Vamos ver se vai... Empaquetado com isso aí. No começo ele vai sair café. Ah, por quê? Tinha café aí, eu tô vendo que tá preto mesmo. É. No começo ele vai sair café. Depois que sair o café, aí sai. Depois que ele acostumar, ele fica vermelho, né? É. É, Chico, isso aqui é coloral, não é aquela coisa que é mais farinha de milho do que... É. Você acha que dá gosto o coloral ou não? Só a cor? Não, o coloral, se for moído assim, ele dá sabor. Deixa eu comer uma sementinha dessa que eu quero ver aqui, se tem gosto esse negócio. É, tem gostinho, mas é muito pouco. É. Ah, agora eu senti. Então. É até meio pimentado. É. O gaúcho lá no Rio Grande do Sul, essa árvore do coloral, ela dá bem, não? Dá. Dá? Dá. Tem muita coisa. Tem. É urucum, né? É urucum, é. Ela é ardidinha no fim. Engraçado. Mas o Lio sumiu. Ah, o Lio tava com vontade de andar. Por isso que ele falou que eu queria ir lá. Aí ele inventa que sou eu que quero ir, né? É. Não, eu quero vir aqui conversar com vocês. Não quero ficar andando. Então... Ô, Gaúcho, você falou que eu vou entender, né? Eu vou entender o quê? Nós vamos conversar agora ou vai... Porque você já encaminhou o almoço, né? Ainda não. Ainda não? Agora que começou. Ixi. Tá, mas nós podemos continuar a conversar, tá? A turma deu um sossego já. Eu não sei se você consegue conversar e fazer a comida ao mesmo tempo. Eu começar a contar a sua história do zero. O que você lembra de quando você era criança? Tá. Você consegue pensar em duas coisas ao mesmo tempo ou vai atrapalhar a comida? Não, eu consigo sim. Porque da outra vez a gente comentou, mas foi muito pouco. Isso. Não deu pra... Então, a minha vida de quando eu era criança... Isso, é. Começa lá. O que você lembra? O que, que o pai e a mãe faziam? O pai trabalhava na roça.
a minha mãe tirava leite, fazia queijos. Ela fazia um queijo tão fino que esse queijo chegou a ir até para a Europa. Ah, é? É. Era duas coisas que tinha um doutor que ia em casa, chamava o doutor Silvio Bezerra de Melo. Esse homem era dono de uma mineradora de xelita. Já ouviu falar nesse minério? Não, nunca ouvi falar então. Esse minério era exportado para a China e para o Japão. Olha o esforço, gaúcho. Mas dá pra ir. Olha que você devia parar. Ó. Olha que cor, hein? Olha então, que cor linda. Então esse doutor, ele ia sempre lá em casa. Era muito amigo da família. E o meu pai não tinha terra. Ele arrendava uma fazenda de um pessoal de fora. E aí essas terras foram postas à venda. O vizinho, muito encrenqueiro, queria comprar de qualquer maneira. Aí o doutor Silvio chegou em casa, minha mãe contou para ele. Aí ele falou assim: vai atrás do dono, vê quanto ele quer nessas terras, eu pago em dinheiro e vocês vão me pagando de acordo com a produção que vocês têm. Uhum. Aí o meu pai comprou, eu era o quarto filho. E a gente trabalhava desde as 4 horas da manhã até às vezes as 10 horas da noite. Para produzir, para poder pagar essas terras. Então vocês trabalharam mais para poder pagar a terra? Para pagar as terras. Mas vocês vendiam então a produção? Vendia. Para quem? Vocês levavam para o mercado? Levava na feira. Ah, na feira? Levava na feira das cidades. Levava queijo, levava manteiga, levava feijão. Levava milho, algodão, que produzia muito algodão. Algodão? Algodão. Olha só. Então, aonde em volta tinha miséria, em casa era uma fartura que não tinha limite. Quantos irmãos que vocês eram? Eram 17 irmãos. Nossa. Era gente. Mão de obra não faltava, né? Não. É. Então, naquele tempo, os pais não tinham filho, tinha escravos. Nós era como se fossem escravos. É, porque a cor do dinheiro vocês não via, né? Nunca. Nunca. O que vocês ganhavam era casa, comida e roupa. E ferramenta para trabalhar. Isso. É. E quando atrasava alguma coisa, ele, o que tivesse na mão, ele batia na gente. Era com cabo de enxada, era com chicote, era... Ele era muito, muito carrasco. Ô gaúcho, eu quero ter um quadro assim. Como que era a casa que vocês moravam? Tinha um terreiro em volta, os bichos entravam dentro da casa? Não. A nossa casa era uma casa antiga, do tempo da escravidão. Mas era... Casa que tinha janela embaixo e janela lá em cima, que é janelão que parece maior do que uma porta. Sei como tá? Era. A casa muito alta. A casa muito boa. A casa tinha 1, 2, 3, 4, 5 quartos, banheiro. Tinha a sala de jantar, que era da largura da casa inteira. E depois tinha a cozinha. Mas então devia ser a casa do proprietário. Era a casa do proprietário, era a casa da fazenda. Era a casa da fazenda, que acabou ficando pro seu pai. Isso. De certo ele administrava alguma coisa ali, é isso? É, portanto é verdade que lá era de senhor de engenho. Porque eu fazendo, depois de muitos anos, eu fazendo umas escavações lá, eu andei achando colheres de ouro. Ouro? Ouro. Caramba. Colher de ouro, enterrada. Você é bom pra achar tesouro, hein, Gaúcho? Então, achei colher de ouro. Uau. Então ele tinha, os talheres deles eram de ouro e prata. Uhum. Era de um senhor muito rico. Então, a parede era do quê, você parede lembra? Parede de tijolão, dessa tijolão. Largura. Tijolão. Mas era adobe, você acha? Não, era tijolo mesmo. Tijolo queimado tijolo mesmo. Tijolo queimado. Ah. Mas era tijolo desse tamanho assim. Sei. É, mais ou menos 30 por 15. Por 15. Isso. E era parede de um tijolo inteiro, que eles põem dois deitados e um atravessado. Entendi. Dois deitados e um atravessado, né? Que legal. É, as paredes tinham mais ou menos isso aqui, uns 80 centímetros de largura. Mas tudo rebocado, né? Tudo rebocado. Tá. Tá. E era assoalhada a casa, não? A casa era de chão queimado.
Ah, é? É? Cimento queimado? Cimento queimado. E assim, as telhas, aquelas telhas comum, canal? Telha comum. A telha comum. Chama telha de bica, né? Telha de bica. Né? O madeiramento era roliço ou era serrado? Não, era serrado. Serrado já. É. Tudo de canela preta. Nossa! Nunca acaba. Canela preta. Eu não sei como é que eles conseguiam levantar aquelas vigas lá em cima, que lá eles não chamam viga, chama linha. Não, a linha que a gente chama é no comprimento aqui, isso, né? Isso. E lá os que estavam de pé que chamava linha? Não, os que estavam lá em cima. Ah, tá. Eu não tinha de pé não, porque as paredes eram tudo de alvenaria, era tudo de tijolo. Ah, era, entendi. Tinha armário embutido na sala, tinha armário embutido dentro da parede. Que legal! É, porque o que acontece? A parede era muito larga, eles deixaram um tijolo de espelho. Tá. E fizeram. E deve ficar fresquinho ali dentro. É, armário lugar. Dentro da parede. Que legal! Com prateleira? Isso. Que legal, cara. E você tinha banheiro dentro da casa? Tinha, tinha. Tinha? Tinha. De fazer as necessidades. Exatamente. Mesmo. Mas era vaso sanitário? Não era. Naquele tempo era um lugar de sentar e tinha um buraco que era. Do tempo antigo mesmo, era sem vaso. Era sem, mas aí tinha um assento. Tinha um assento. Tinha um assento. Mas o outro era um buraco. Era um buraco. E embaixo, pra onde que ia? Ia pra uma fossa pra fora. Mas tinha que jogar uma água então ali? Tinha, tinha. Você pegava com balde, isso. Alguma coisa? Era isso? Depois aí o velho encanou água na casa toda, que ele fez uma represa grande. O velho que, é seu pai, você fala? Ele fez uma represa e botou um catavento lá pra jogar. Pra bombar água. Bombar água pra casa. Que legal. E os banhos vocês tomavam no banheiro? Tomava na represa. Não, mas pera aí, com frio? Não, não... Lá não faz frio. Quando faz frio lá é 20, 25 graus. Ah, mas pera aí, mas que lugar que era esse que você tá falando então? É, não era no Rio Grande do Sul isso aí então? Não, isso é quando eu era guri. Guri? É lá no Rio Grande do Norte. Ah, do Norte. Ah, é. Tá certo. Isso é lá no Rio Grande do Norte. Depois é que eu vim pra fase do Rio Grande do Sul. Tá, então tá certo. Entendi, tá certo. Aí, nessa brincadeira, eu já tinha 14 anos. Teve uma festa e os meus primos levaram eu na casa de umas mulheres. Casa de umas mulheres. Mulher. Isso é um nome, é eufemismo? Não, é, lá eles chamam de cabaré. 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 Tem esse nome, cabaré lá. É. Aí chegou lá, a mulher me trancou no quarto. Isso foi a primeira festa que eu fui na cidade. Me trancou num quarto e queria que eu fosse fazer sexo com ela e eu não quis. Mas tinha que pagar? Tinha que pagar. Aí ela começou a olhar no meu rosto assim e falou assim, você não me é estranho não. Você parece com o Sebastião Menino, que era o apelido do meu pai. Ela reconheceu seu pai em você. Você me parece com meu homem. Meu homem. Eita. Aí eu fui embora, encasquetado com aquilo. No outro dia ele ficou sabendo que os primos tinham levado eu lá. É. Esses primos muito ricos. Aí ele, nós estávamos trabalhando, eu, Pedro, Davi, eu e mais, tinha mais um, Francisco. Aí ele chegou e falou assim, muito bonito, aprendeu que presta, você não faz questão, mas o que não presta, você quer aprender, né? Ah, mas... Falei, o que é que eu fui aprender que não presta? É, você foi lá pro cabaré. Falei, fui mesmo levado pelos outros. Sem saber o que era? Sem saber o que era. Me trancaram num quarto com uma mulher e a mulher disse que é sua amante. Falei, o senhor acha que eu não presto? Eu já tinha batido em mim. Bateu de novo. É. O senhor acha que eu não presto? Mas o único que não presta aqui, que não vale nada, é o senhor. O senhor que não vale nada, que tem uma família e fica gastando dinheiro que a gente trabalha pra ganhar. Nossa, com mulher vagabunda. Senhora. Ah, pra quê? Pra quê, né? Ele deu tanto de mim que a nossa vizinha, que era um sítio. Acudiu lá. Acudiu, teve que passar sarmoura no meu corpo, de tão ferido que eu fiquei. Aí, a partir desse dia, ele começou a querer me botar pro mundo. Até que surgiu esse ônibus lá, trazendo gente pra ele vender como escravo. Ele trazia, não cobrava nada, mas chegava aqui
em Minas Gerais, ele vendia todo mundo. Então, vamos dizer assim, a situação estava tão ruim lá que você pensou, é melhor eu cair fora. Não, eu não queria cair fora. Ah, você não? Eu não queria, eu queria estar junto com a minha família, com meus irmãos. Mas então por que você entrou no ônibus? Porque ele obrigou. Ele que obrigou? Ele eu obrigou. Eu pensei que você tinha fugido. Não, ele obrigou a entrar no ônibus sem documentos, sem dinheiro, só com 2 pares de roupa. Caramba! Peraí, que número dos irmãos você é, Gaúcho? Eu era o 4º. O 4º. Então isso. Você era dos maiores, já mais responsável. Isso, isso. Você tinha que idade? Eu tinha 15 anos. 15 anos? 15 anos. Caramba! Aí ele me botou nesse ônibus, eu viajei 8 dias passando fome, porque o pessoal tinha dinheiro, eu não tinha dinheiro para comprar. Algum que se compadecia de mim me dava alguma coisa para comer. Até que chegamos na cidade de Ituiutaba, no Triângulo Mineiro. Aí o cara encostou o ônibus, pôs nós todos numa pensão, não é hotel, uma pensão. Aí nós, ele entrou em contato com o comprador lá. No segundo dia o cara apareceu lá com o caminhão. E você assim, passando fome, já devia estar mais frio pra cá, se estranhando tudo. Exato. Aí apareceu o homem com um caminhão lá, comprou todo mundo que estava ali, era 20, 25. Peraí, comprou todo comprou, mundo? Comprou, pagou, porque pagou. Ele pagou todas as despesas como se fosse comprar a gente, não é? Sim. Era como que fosse comprado. Aí nós fomos para essa fazenda, na cidade de Iturama, já no pontal do Triângulo Mineiro. Só que entrava no meio da floresta, ia de estrada adentro, chegava lá, não tinha vizinho nenhum. Só tinha essa fazenda. As outras estavam tudo em mato ainda. Aí tinha o alojamento. Já tinha bastante gente lá. Só que a pessoa trabalhava lá, só tinha direito à comida. E só tinha homem, você falou, né? Só tinha homem. Pra fazer comida que tinha mulher, não era? É. Só tinha uma preta velha que fazia comida. Aí o que acontece? Você quer atender o telefone? Não. Não. Aquilo lá é mensagem. Aí as pessoas que tentavam fugir de lá, tinha 2 cearenses lá que era jagunço dele, matava e jogava na beira do rio. Um dia, domingo, eu fui pescar, vi urubu descendo e subindo. Eu fui lá ver o que que era, só encontrei cabeça de gente lá. Escuta, quanto tempo você ficou nesse lugar? Porque... Eu fiquei 6 meses. Nossa, é muito tempo, hein? É muito tempo. Mas nesses 6 meses você só pensava um jeito de fugir? Isso. Era isso que tinha na sua cabeça? O meu pensamento era só fugir, mas aí eu vi a situação daqueles outros que estavam mortos ali e falei, será aí que você pensou 10 vezes antes, né? Isso. É. Aí foi quando surgiu esse gaúcho que pegava arroz lá para trazer para São Paulo, para a beneficiadora. Ah, aí, porque entrava caminhão lá. Era. Aí eu conversando com ele, que ele falou para mim, Flore, você me deixou numa encruzilhada difícil, porque se eles descobrirem que foi eu, eles mandam me matar também. Claro. A não ser que você dê muita sorte de os jagunços estar dormindo, você fugir e encarar o mato. Se rodar 5 quilômetros daqui, você vai encontrar a estrada. A rodovia. Aqui. Não é a rodovia, estrada chão batido. É chão, é. Que vai para São Simão. Toda quarta-feira eu pego um caminhão de arroz lá em São Simão. Aí vocês combinaram o horário? Combinaram. Ele falou assim, se você viajar 3 dias e pedaço dessas noites, você consegue chegar lá em 3 dias. Aí o que acontece? Mas peraí, não era 5 quilômetros? Até encontrar a estrada. Ah, depois ainda tinha que andar lá. Ah, um tanto. Tinha que passar por outra cidade. E aí, você não podia andar pela estrada, né? Não. Você tinha que andar na... Tinha que andar dentro do mato, vendo o clarão da estrada. Sim. É onde a gente... Fugiu eu e um outro rapaz. Ah, foi outro com você. Foi outro. É. Aí nós viajava de dia. De noite nós escolhia uma árvore que tinha forquilha assim. Botava uma perna para um lado e para outro e amarrava o corpo com cipó para não cair pra de lá. Para não cair. Ali que a gente dormia. Caramba. E quantas vezes a gente trepado lá em cima, a gente escutava o miado da onça.
Uia. Porque a onça não mia, ela faz assim. Ela dá um esturro, eles é falam um esturro, que é, é esturro, é. É um barulho feio, né? É. E a gente ficava acordado só esperando, porque se ela viesse, a gente tinha que se defender. Pois é. E vocês tinham uma faquinha, alguma coisa? Tinha, o rapaz tinha uma faca. Pra cortar o cipó, né? Isso, pra... isso, ele tinha uma faca. Aí no outro dia cedo a gente levantava e pegava, acompanhando o trilho da estrada. Pra bater em São Simão, que você falou. Isso. Bebia água de arroio e comia alguma fruta do mato. Mas nós, quando deu na quarta-feira, chegamos na cabeceira da ponta, o caminhão estava parado lá. Gente. Como ele combinou, ele estava lá. Eu chego a ficar emocionado. É. Ainda bem que vocês se encontraram, hein? Então. Se não encontrassem. Quando ele me viu, ele já veio assim, de braços abertos. Olha só. É. É, meu filho, eu tô aqui te esperando. Vou te levar para São Paulo e vou te entregar para uma família do Rio Grande do Sul. Sim. E isso aconteceu. Nós chegamos em São Paulo, era 7 horas da manhã, 7 e pouquinho, ele parou na porta da fábrica. Aí veio o alemãozão de 2 metros e pouco de altura. Aí ele falou, só tchê, trouxe 2 tchê para você aqui. 2 tchê. Aí ele veio e falou, o que é que você sabe fazer? Eu falei, na roça eu sei fazer quase de tudo. Mas na cidade eu não sei fazer nada. Você não tinha experiência de cidade? Não, nada. Não. Ele falou assim, não, eu vou te colocar para trabalhar como... Você tem onde ficar? Eu falei, eu tô chegando aqui, não conheço aqui. Aí a mulher dele veio, a dona Josi. Aí falou assim, não, tem a casinha onde morava a cozinheira. Pode ficar lá. Tá vazia, eles podem ficar lá. Até a gente ver o que é que pode fazer. Vamos ver, isso vai depender muito deles. Do desempenho, né? Isso. O outro era da onde, você lembra? De que lugar do Brasil? Da Paraíba. Era do estado da Paraíba. Aí nós começamos a trabalhar. Ele me colocou como ajudante do tecelão. No terceiro dia eu pedi uma máquina para ele. Ele falou assim, pra que você quer máquina? Foi para mim trabalhar, que eu não sirvo de muleta para ninguém, não. Ele coçou a cabeça, coçou os cabelos muito loiros dele. Falou assim, eu não acredito no que eu tô ouvindo. Eu falei, é isso mesmo, eu quero fazer a função que o seu funcionário faz. Mas tem certeza, aqui tem pessoas que tem um ano aqui e não sabem operar essas máquinas. Foi, põe a máquina na banca, monte ela e põe a linha, que o resto eu vou tentar fazer. Ele botou a máquina na linha, montou tudo, botou os rolos de linha, funcionou, então começa. Comecei, quando a blusa estava no meio, ele falou assim, eu não acredito no que eu estou vendo. Com 3 dias você já pegou? 3 dias. Não acredito no que eu estou vendo. Falei, pois é. Você sempre foi observador assim? Sempre, não? Sempre. Sempre. Sempre fui observador. Aí ele falou assim, então continue. Quando chegou de tarde, eu tinha 24 peças prontas. E os caras faziam 14. Aí você começou a inimizade lá dentro. Aí, né? Arrumei inimigo. É. No primeiro dia não falaram nada. No terceiro dia me chamaram. Falei, você não pode trabalhar aqui não. Falei, por quê? Falei, nós estamos aqui há tanto tempo. Nós fazemos 14 peças. Você faz 24? Tem alguma coisa errada aí. Tem alguma coisa errada nisso aqui. Falei, a máquina é a mesma. Então eu vou chamar o patrão e nós vamos fazer uma reunião. Chamei o patrão, ele veio. Falei, olha, tem uma coisa aqui que não está batendo. Quando eu estava ajudando ele, nós fazíamos 14. Os outros fazem 14, 13, 14. Eu faço 24. Agora está todo mundo querendo me pegar aqui. Ele falou assim, é, tem alguma coisa errada. A máquina é a mesma. Falei, para não dar confusão, vamos fazer o seguinte. Se eu pagava 14, o que passar de 14 eu pago como hora extra. Olha. A sua fábrica vai produzir muito mais, que eu sei que tem muita encomenda que vocês não estão cumprindo. Olha. E eu não arrumo encrenca com eles. Vocês concordam? Concordamos. Gente, você resolveu a situação de uma maneira criativa. Aí ele falou assim, Gaúcho, eu nunca vi uma pessoa da sua idade com espírito de líder. Você tinha o quê? 16 anos, né? 15 anos.
Não, mas já tinha passado 6 meses. É, eu não tinha 16 ainda. Não tinha 16? Não tinha 16 ainda. Ele falou assim, eu nunca vi uma pessoa da sua idade com espírito de líder. Falei, mas eu não quero assumir lugar de ninguém aqui não, eu quero continuar aqui. Ah. Aí eles foram gostando tanto de mim, que arrumaram escola para mim estudar. Peraí, isso os patrão? Os patrão. Mas então, mas aí os seus colegas de trabalho também já não tinham motivo para ficar... Não, aí ficaram de boa porque eles passaram a receber mais. Mais, né? Né? É. É. Eles recebiam o salário deles até 14 peças. O que passasse era como extra. Aumentou a produção, aumentou eles, a produção todo mundo ganhou eles mais. Ganhava mais, né? E nessa brincadeira, quem ganhou a maior promoção foi eu, que a mulher arrumou escola particular para me estudar. É. O outro já tinha ido embora. O outro foi embora para Alemanha. Foi embora. Escuta, você falou para mim, eu não sei se estou certo, você começou a aprender alemão um pouquinho, é isso? Aprendi um pouco. Um pouco de alemão. Um pouco de alemão. Aí... Os filhos dele começaram a dizer que o pai e a mãe gostavam mais de mim do que deles. Eu falei assim, não é que eu gosto mais de você, dele do que de vocês. Nós convivemos mais com ele do que com vocês. Vocês só vivem para lá e para cá gastando meu dinheiro. E ele está com a gente aqui. Todos os dias que eu precisei dele, ele estava pronto para servir. Você virou um filho para ele? Um filho. É. Pagava a escola para mim. Eu trabalhava o dia inteiro, ia para a escola, depois eu prestei vestibular na escola Brás Cubas, lá em Mogi, na rua Francisco Franco. Aí eu trabalhava até às 6 horas, pegava o trem, ia para Mogi e chegava em casa quase meia-noite. Ah, você pegava o trem para ir para Mogi? Pegava o trem para Mogi. Onde era em São Paulo? Esse... A fábrica? É a fábrica. Na rua Maria Marcolino. A Maria Marcolino? É Brás? É Brás. É Brás, né? Brás. É. Rua Maria Marcolina, é uma rua de pequenas fábricas de confecção. De confecções. Ô Gaúcho, nesse tempo aí, né? Quando é que você estabeleceu contato de novo com a sua família? Você chegou a voltar para o Rio Grande do Norte? Como é que estava seu coração? Eu vou dizer uma coisa para você, é uma cena tão triste que eu fiquei... Se eles não me procurassem, eu nunca procuraria. Então eles te procuraram? Procuraram. 36 anos, 37 anos depois. 36 anos? Eles descobriram onde eu estava por causa do telefone. Por causa do telefone. Você compra telefone, fica o seu número lá. Ah, entendi. Aparece na lista. Isso. Tinha aí lista telefônica. Lista telefônica. Uhum. Aí descobriram e começaram a implorar para mim lá. E eu não queria ir lá, não. Escuta, mas quem que... A mãe, provavelmente. Minha mãe já tinha falecido. A mãe. É quem que foi? Foi irmão? Foi minhas irmãs. As irmãs, sempre as mulheres, né? Isso. As mulheres. Foi as minhas irmãs. Aí... Eu fui lá. Você foi? Fui. Você foi de avião, foi de ônibus? Fui de avião. E aí, o coração? Eu fui de avião, levei os meus equipamentos para medir as terras deles, que a minha mãe tinha falecido. Ah, porque você trabalhava topografia já, né? Levei os equipamentos para fazer a medição das terras lá. Aí cheguei lá e falei, pô... O pai, falei, lembra quando o senhor disse que eu só ia achar negro para cuspir no meu rosto e dar tapa na minha cara? Foi tudo o contrário, eu encontrei gente tão boa que pagou para mim estudar. Eu falei para você que eu voltaria aqui quando fosse melhor do que todos vocês, eu sou. Ah, você falou isso para eles na hora de sair? Falei. Lembra? Aí ele começou a chorar. É, eu fui muito ruim, porque não sei o que foi, pois é, mas ainda dá tempo de consertar. Peça perdão a Deus, você não tem que pedir para mim. Peça perdão a Deus por tudo de ruim que o senhor fez para os filhos, não foi só para mim. Eu fui o pior, mas o senhor fez muito pior. Os outros também sofreram. Os outros. Ele, eu não sei o que é que tinha na cabeça dele. Um dia, ele mandou meu irmão fazer um serviço. Antes dele terminar, ele queria que meu irmão fosse fazer outro. Aí meu irmão falou assim, enquanto eu não terminar esse, eu não vou naquele lá. Aham. Uhum. Ele partiu pra cima do meu irmão com uma peixeira desse tamanho. É. A sorte que meu irmão tinha mais força do que ele, catou os braços dele e chacoalhou. Isso era no tempo que você tava lá ainda? Eu era guri. Guri ainda. Chacoalhou os braços dele até a faca cair, e pegou a faca e falou pra ele, se eu fosse cachorro igual você, eu ia te furar, mas não vou fazer isso não. Tá? Escuta, mas na hora que você falou pro seu pai reconheceu que errou, vocês deram um abraço? Demos. Muita choradeira. Isso. Que motivo você sempre foi, né? Então, pedi perdão pra ele pediu perdão pra mim.
Tá, o Gaúcho Helena tá querendo que você pare com isso aí. Você tá sabendo o que você tá fazendo? Eu tô. Não tô sentindo nada. Então... Ele para um pouco, viu, Helena? Não tá fazendo direto. Não havia necessidade dele fazer o que fazer, porque nós trabalhávamos demais. Mas é... Mas você, por exemplo, você não entende que seu pai, pra ele... Ele não estava fazendo um errado, talvez era o jeito dele de dar o melhor que ele achava para os filhos. Mas não era não, porque ele pegava o dinheiro e ia gastar com mulher à toa. Você concorda comigo? Entendi, já. Agora você me desarmou, é verdade. É. Se ele ocupasse o dinheiro dele na casa, mas a maioria ele dava para mulher à toa. E será que o pai dele não era pior que ele? Por exemplo, o pai dele podia ter gastado tudo em jogo e deixado a pior família... Pior que não era, o pai dele era uma pessoa tão boa. O pai dele era bom. Era. Então tá, então a minha o pai teoria... dele, o irmão dele mais velho, era muito querido. Quando ele faleceu, veio umas 4 cidades no cortejo dele. Sei. O irmão mais velho dele. Ok, então você mediu a terra da família, não cobrou nada? Não cobrei nada. E agora tá me dando dor de cabeça, porque... Ixi. Um irmão vendeu, andou comprando umas partes e... Então você tem herança lá, é isso? Tem. Andou comprando umas partes e vendeu para uma pessoa que não é do bem e diz que está querendo fazer os campeões ensinando a parte dos outros herdeiros. Mas dá dor de cabeça para você por quê? Você precisa das terras de lá, não? Não. Então, a dor de cabeça qual que é? Pra defender as irmãs. Ah, entendi. A justiça pra elas, né? Isso. Não é correto, né? Sim. Eu nunca fiz conta de lá. Você voltou uma vez só lá? Pra lá, não? Não, eu fui uma vez, fiz a medição, voltei outra vez pra entregar os mapeamentos pro juiz. E só? É porque você tinha que explicar as coisas lá. Exatamente. Mas eu não... Você não... A ligação... Com o Nordeste, então, o Rio Grande do Norte... É zero. Ah, vem aqui, pai, não tenho vontade. Eu acho que nem minha alma quer ir. É engraçado, nem o sotaque você não tem, né? Então. Você acha que você se identificou mais com o pessoal do Sul mesmo, exatamente, né? Exatamente. Portanto, quando meu documento saiu da cidade. Meu documento é de Cruz Alta, no Rio Grande do Sul. Olha só. Caxias do Sul. Porque você não tinha documento antes? Tinha, não. Caramba. Você veio para o Sul sem documento. No Rio Grande do Norte sem documento. Sem documento. Caramba. Tem minhas irmãs muito bacanas lá, mas elas que me perdoam. Você não tem saudade de lá, não, né? Não me identifico com nada de lá. E elas vêm aqui, não? Já vieram? Tem uma que já veio. Aham. E aliás, tem uma que mora em Ribeirão Preto. Uma família muito bacana. Tem 2 filhos. Eles vêm aqui, de vez em quando eles vêm aqui. Ô Gaúcho, lá no Rio Grande do Norte, você chegou a estudar alguma coisa? Nada. Mas a sua curiosidade não fez você aprender as letras, número? Lá eu sabia. Você já sabia, né? Sabia. Alguma coisa você sabia. Porque a maior tristeza que eu tinha era que os irmãos tudo iam pra escola e eles não deixavam eu ir pra escola. Ah, mas era com você a história? Era. Ah... Um dia minha mãe falou assim, ah, você tem que trabalhar para ajudar a criar seus irmãos. Eu falei, eu não fiz nenhum filho da puta desse. Fui eu que fiz. Eu era bocudo. Falei, eu não fiz nenhum filho da puta desse para não ter que trabalhar para sustentar ele. Então a carga maior caiu em cima de você. Por quê? Porque você era mais trabalhador, responsável. É. De certo é isso, né? Então, a minha ira era isso. Tá certo. Eu tinha a maior vontade de estudar e eles não deixaram. Uhum. Mas não tem problema. Deus é tão bom que me deu um pai e uma mãe louvável. Pagava pra mim estudar. Tá? Você quer falar o nome desse pai e a mãe? Hans. O Hans e a... Jose. Já se foram, né? Já se foram. Eles tinham... fábrica de blusa em São Paulo e 2 fábricas de cartolina na Alemanha. Os filhos foram para a Alemanha e não voltaram mais.
E os pais, quando já estavam velhinhos, eles foram, venderam a cartolina, venderam a fábrica de blusa em São Paulo e foram para a Alemanha. Escuta, mas e no Rio Grande do Sul você morou também? Morei muito tempo lá. Como é que foi essa história de você ir para o Rio Grande do Sul? Porque eles tinham fazenda em Caxias do Sul. Ah, plantava uva lá, não? Era. Era uva? Era uva e maçã. Maçã. Isso. Aí quando chegou uma época que eu ficava mais por Rio Grande. Quando ele vendeu a fábrica de blusas. Ele botou você para administrar lá a fazenda. Botou ele para administrar a fazenda. Então aí foi a minha passagem pelo sul. Uhum. Lá era muito bacana. A fazenda dele hoje está emendado com Caxias do Sul. A cidade chegou lá. Distrito de Anarec, só tinha alemão. Anarec? Anarec. É antes, você descendo, passando Vacarias. Aí você chega em Anarec, depois é que vem Caxias. Hoje emendou. Hoje está emendado. Então, a mulher dele falava assim, meu filho, a Alemanha tem uma dívida muito grande com o povo. Falei, de o quê? Para esse idiota que guerreou com todo mundo aí, queria exterminar os judeus. Uhum. Quem falava isso era sua mãe? A sua mãe. É, minha sua mãe. A dona Josi. Então, o que eu puder fazer de bem para as pessoas, eu vou fazer. Olha porque só. Para ver se a gente tira um pouco do peso da consciência. Não foi nós que fizemos, mas foi nosso povo. Escuta, o seu Hans e a dona Josi, né? Eles viveram durante a guerra, durante a Segunda Guerra. Exatamente. Mas os alemães eram muito discriminados aqui durante a guerra. É. Eles contaram para você como é que eles contaram, viveram? Contaram que quando eles... Quando eles montaram a fábrica aqui, foi antes de começar a Segunda Guerra. Antes de começar. Aí queriam de qualquer maneira queimar as coisas deles. Entendeu? Não deve ter sido fácil, hein? É. Ela contava tudo, hein? E você sabe por que eles vieram para o Brasil, não? Eles vieram exatamente porque queria fugir de guerras. Ah, eles já perceberam ali que a situação ia sobrar. Eles não eram de ascendência judaica, não, né? Não. Não. Eles eram da cidade de Hockenheim. Aham. Uhum. Então... Mas queriam queimar a fábrica dele, mas eles sofreram mais alguma represália, alguma coisa, não? O povo xingava. Xingava, né? Mas... Assim, deixaram de fazer negócio com eles, talvez? Exatamente. Tinha restrição de negócios. Uhum. Né? Só que depois, quando eles viram que não tinha nada a ver, aí voltaram atrás. Ah, que legal. E eles eram muito bons para os outros, ajudavam nas casas de crianças. Eu achei interessante, né, a dona Josi ter falado assim que... Então... Que, vamos dizer, que o povo deles fez tanto mal que agora ela queria, de uma certa forma, pagar. Ela queria, de uma certa forma, compensar... Compensar, né? Compensar o... Opa! O mal feito dos outros. Vamos tingir o frango. Só que era uma família muito, muito, muito... Muito bacana. Só eles não pertenciam à Igreja Católica. Eles eram? Mormons. Ah, eles eram mormons? Era. Que interessante. Mas eles devem ter se tornado mormons aqui no Brasil, foi, né? Foi. Porque mormon é lá dos Estados Unidos, né? Isso. E você? Como é que você conviveu com essa coisa da religiosidade mormon? Eu ia, mas não dava muito crédito, você entendeu? Você não conectou com isso? Não, né? Não. Eu ia, mas não tinha muita conexão. E eles respeitavam isso? Respeitavam. Não impunham nada, né? Não. Nem impor nada. Não, não tinha. Não tinha restrição, não.
Você viu como fica bonito ele puro? Não, ele fica com uma cor muito linda, é. Esse aqui não tem que fechar, não? Essa cor do alho aqui, não? Vou fechar. Talvez é bom, né? Vou fechar pra você. Tá bom. Mas foi a minha convivência mais agradável do mundo, foi com essa família alemã. Aham. Uhum. Eles tinham um amigo em Guararema, esse tinha muito a pagar com a guerra. Esse tinha? Isso. Mas esse era bilionário, ele. Peraí, esse deve ter fugido depois que a Alemanha perdeu a guerra, isso. E veio pro Brasil, então. Isso. É. Conseguiu tirar o patrimônio de lá antes que... Antes que fosse tarde. Antes que fosse tarde. E a Alemanha foi dividida em dois, né? O Ocidente... Sim. É, um ficou com os russos, outro com os americanos. Isso. E ele, o que era dele ficou do lado dos russos e ia cair na mão do comunismo. É. Né? Ele conseguiu sair, aí comprou... Lá em Guararema ele tinha duas fazendas, colado uma com a outra. O Rio Paraíba passa aqui, uma do lado de cá, outra do lado de lá. E tinha uma fábrica em São Paulo de usinagem. Uhum. Condição, né? Condição. Tudo que produzia nas fazendas dele, ele mandava para casa de instituição de caridade em São Paulo. Saía caminhão lotado. Ah, então ele também estava querendo, de uma certa forma... se livrar do pecado, né? Se redimir, né? Então, uma fazenda dele tinha 7 mansões, tudo beirando o rio. Que isso? É. Mas quem morava? Os amigos dele, será? Vivia fechado. Ele vinha de São Paulo e uma semana ele ficava numa, outra semana ficava na outra. Os jardins dele era tudo automático. Ele apertava um botão lá e... Regava. Tudo em forma de coração, forma de coroa. Era a coisa mais linda do mundo. Devia ter muito empregado lá. Ele tinha 32 empregados. Caramba. Você chegou a trabalhar pra ele? Não. Eu fiz medição na fazenda dele. Medição. Depois. Depois que eu me formei, eu fiz medição lá pra fazer represas lá. Mas, e esse não tinha família, era solteirão. Ele era solteiro? Solteirão. Gente, mas pra que uma pessoa tem 7 mansões? Deixa eu ir no banheiro, que depois... Vai lá. Você tava falando. Você sabe por que depois da guerra teve alemães? Ficou muito rico. Porque o judeu trabalhava muito com ouro, com pedras preciosas, e quando eles suprimiram, mataram aquele judeu, a riqueza deles ficou tudo para os outros. Sim, isso aparece nos filmes, né? Então, esses alemães que ficaram muito ricos, ficaram com as lojas de pedras preciosas, de ouro. Com os bens, né? Os bens desses judeus. Você escutava essas histórias lá? Escutava. Eles falando entre eles lá. Você quer sentar, Gaúcho? Eles saqueavam esses lugares e levavam toda a riqueza deles para eles. Uhum. Então é por isso que muito alemão ficou muito rico. Os generais, né? É, naturalmente, né? Os mais... Isso, graduados. Então esse alemão que tem essas propriedades em Guararema, o patente dele era general do exército. E ele conversava em português direitinho? Não? Muito pouco. Muito pouco. Muito pouco. Então, ele falava que tudo que ele fizesse de bem para as crianças, não ia compensar a quantia de judeus que morreram nas câmaras de gás. Ah, ele falava isso com você? Falava. E o que, que você pensava isso? Porque para você a guerra era uma coisa distante. É. Você nunca tinha visto isso, né? Não. Mas aí você olhava revista, acabou vendo algum filme. Exatamente. Para você ter a noção do que era aquilo. Exatamente. Né? Aí eu comprava revistas que falavam sobre a guerra. Nas bancas de jornal vendia, né? Umas enciclopédias de história. Não sei se você lembra da Editora Abril. Vendiam. Você ia atrás para saber? Ia atrás para saber a realidade. Uhum. Né? Então ele falava assim, ó filho, hoje eu tenho muito, muito. Talvez quando eu morrer isso vai ficar para os outros. Aí o que aconteceu? Quando ele estava velhinho, já caduco...
Ele não tinha família, né? Não tinha família. Aí o pessoal do convento de Guaratinguetá começaram a frequentar lá. Sei. Convenceram ele a passar as fazendas no nome do convento. Convento de Guaratinguetá ou Guararema? Guaratinguetá. Guaratinguetá? É. Só que aqui no Brasil ele não tinha família, mas lá na Alemanha ele tinha. Ele não contava, mas tinha. Ele passou esse negócio pro convento um ano. Uns 6 meses depois ele morreu. Aí o pessoal começaram a acampar lá. Os seminaristas, as freiras. Acampar nas casas? Nas casas lá na fazenda. Aí entupiu tudo as redes de esgoto. Porque estava com um uso maior do que o... Não, camisinha. Isso não é história de pescador, não, é verídico. O gaúcho. Aí a rede de esgoto é o encanador, que era encanador já há muito tempo lá, foi fazer manutenção às caixas as caixas de inspeção cheias de camisinha. Deus do céu. Aí o encanador falou assim, se nascesse todos esses padres que foram feitos aqui, no inferno não cabia tanto. Escuta, gaúcho, e nessa época assim, né? O seu Hans e a dona Josi, eles eram mormons. E você ia com eles nos... Eu ia com eles, mas eu frequentava mais a igreja evangélica. Ah, você ia na evangélica também? Mas como é que você ficou atraído pela evangélica? Porque tinha um que trabalhava comigo. Que você gostou dele. Isso. E ele te levou. Gostei das mensagens dele e eu ia com ele. Entendi. E qual era a denominação da igreja? A igreja Assembleia de Deus. Assembleia. Isso. Uhum. Eu passei até a cantar no coral da igreja. Uhum. Era muito bonito. Você lembra algum hino ou não? Lembro. Lembra? Você tem de cor na cabeça? Tem. E hoje tem. Quando você faz prece, você... Porque você recebeu uma formação católica, isso, informações de mórmon, depois foi para a Assembleia. Eu recebi uma formação católica que não me ensinou nada do bem. Não. Não. Porque você associou com seu pai. É. Depois o mórmon, que só fazia o bem, mas não era o meu estilo. Não, você não conectou com eles? Não. Assembleia, sim. Assembleia, sim. Mas você vê que interessante. Sim. Bom, não sei, né? O seu pai ficou associado ao catolicismo, mas isso. Seu Hans e a dona Josi, eles eram pessoas do bem, né? Já, era pessoas do bem. Não é a religião que fez eles. Não, né? Você acha que não, eles já eram bons. Não, eles já eram do bem mesmo. Ah. Tá? Porque a pessoa que é do bem, ele já nasce com o dom de ser do bem. Você acha isso, né? É. Agora, os outros é vocação. Eu, pelo menos, me dei muito bem com o ensinamento evangélico. Então, você hoje, na hora que a gente chegou, você estava falando que teve momentos que você pediu ajuda a Deus, né? E quando você ora, quando você reza, você se identifica mais com a Assembleia, com o catolicismo? Eu me identifico com a Assembleia e me identifico com Deus, que está escrito que... Você não precisa pedir para ninguém a não ser a Deus. Não existe nenhum intermediário entre Deus e o homem. Então, e aí quando você ora, você faz a sua oração. Minha oração para aquele momento. Deus, é. Pedindo a Deus, isso. É. Você não tem nenhuma pronta, uma fórmula que não, você. Não. É, porque os católicos têm Ave Maria, tem o Pai Nosso, ah, né? Não. Tá. Não e é desse critico, jeito. Eu não critico, não. Sim, eles não, aprenderam, não, assim. Só tô querendo entender como é que você funciona. Por isso que eu tô te perguntando. Por isso eu falo assim, ah, Senhor. Se for a minha hora, eu estou pronto para ir. Porque o Senhor é o dono de tudo. Então, naquela hora eu recebi aquele alívio, sabe? Uhum. Porque eu estava falando direto com Deus. Eu acho bonito isso. Eu também não... tenho essa comunicação. É. Eu tô pronto para ir. Isso. Porque aí quer dizer que você está à disposição, você está leve, você está... Exato. Se submetendo com humildade ali, né? Exatamente. Senhor, se eu sei que eu sou é pecador, todos nós temos o nosso pecado, mas o Senhor me perdoe. Se for a minha hora, eu estou pronto para ir com o Senhor. Eu acho que essa humildade é fundamental para a gente continuar na caminhada, né? Exato. Que se a gente não tiver, ou vai morrer ou vai sofrer.
Exatamente. É. Portanto, no outro dia eu encontrei com uma pessoa aqui dizendo que, ah, porque eu vou ser o anjo mais bonito do Senhor. Aí eu aproveitei e falei para ele, para você ser um anjo do Senhor, você tem muita coisa para lapidar. A pessoa veio dizer de você? Não, nós estávamos falando em pessoas que estão se preparando para ir com Deus. Sim. Aí ele falou assim, eu tô pronto para quando chegar a minha hora, eu quero sentar num lugar bem bonito com Deus. Falei, você falta muito para chegar lá. Ah, você falou para ele? Falei. Você não tem papa na língua? Não tem. Falei, você é meu amigo. E por isso mesmo eu tô te falando. Consideração, Deus não me levou de madrugada porque eu tinha que falar com você. Desse jeito. Falei, para você ir para o céu, você tem que largar de beber a sua pinguinha. É. Tem que largar seu cigarro. Tem que largar de falar palavrão que você fala na frente das mulheres. E falar mal dos outros também, né? De certo. Então, falei para ele, eu desejo que você seja mesmo um dos anjos mais bonitos lá em cima. Mas ainda não é. Não é, você tem que se lapidar muito. Que ótimo. Você viu que Deus, não chegou a minha hora que eu tinha que falar a verdade para muitas pessoas. Né? Ô Gaúcho, nunca te convidaram para ser pastor na Assembleia, não? Acho que sim, né? Já, quando... É. Já sim. É, porque o jeito que você fala, então, a sua coragem de falar as coisas. Só que eu sou muito chorão. Mas eu acho, na verdade, eu acho bonito isso, sabe? Porque quando você tá chorando, pra mim confirma que você é uma pessoa que mostra o que é mesmo. Então, você não tá escondendo nada. Eu sou muito sentimental mesmo. Eu acho que um homem sentimental tem um valor grande, sabe? Porque você não é frio e rígido e calculista, você está se mostrando. Agora, quando tem de falar a verdade, eu não escolho para quem eu vou falar, não. Doa onde doer. É qualquer um. Né? Esse rapaz mesmo, ele não esperava, porque ele é daqueles católicos fervorosos que em tudo ele está... Você está falando do Afonso? Não é. Que rapaz? Esse que eu falei pra ele que... Ah, esse um? É. Que ele tinha que se lapidar muito. Aí... Eu nunca ia esperar que eu ia falar isso pra ele. E eu falei. Falei, eu desejo... Como é que ele reagiu? Como é que ele reagiu isso aí? Aí ficou meio sem graça. Falei, não adianta. Quando a Bíblia fala que nenhum viciado entrará no reino de Deus, não diz o tamanho do vício, não. Uhum. Seja desse tamaninho ou seja desse tamanho. É vício, é um vício. Né? É. O cigarro é vício. A cachaçinha na hora do almoço é vício. Que você disse que se não tiver uma cachaçinha não está valendo a hora da refeição. Então é um vício. Sim. Né? Ô Gaúcho, o que você acha do vício do trabalho? Porque tem pessoas, né? O seu pai talvez fosse parecido com isso, né? Que eles, não sei por qual motivo, eles não param de trabalhar... Vão acumulando coisas, né? É. E assim, não se dá o tempo de curtir a vida, isso. De estar com os filhos, de agradar com... a Deus. Também, né? É. E o negócio deles é trabalhar. Você já viu pessoas assim? Já, já. Você considera que isso é um vício também? É um vício. É, né? É um vício. Tá certo. Não, você tem que ter hora para trabalhar, tem que ter hora para Deus, tem que ter hora para o lazer. Para a família. Para a família, que é o lazer, quando faz lazer é junto com a família, né? Você então, já inclui a família. É. Então, para tudo tem uma hora. Portanto, quando Deus fez o mundo, ele estabeleceu o sábado, que não foi o domingo. O domingo foi o homem que inventou, e não é de Deus. Que tá? Judeus conservam o sábado também, né? Os judeus conservam o sábado. É. E na Assembleia também é o sábado? Não é porque eles seguem os mandamentos que a lei manda seguir. Da sociedade, isso, né? O único que segue o sábado é os adventistas. A verdade é. É o adventista. É. Mas, e o pior, que quem estabeleceu que quem ia valer o domingo não era nem um papa bonzinho, era um tirano. Quem foi? Não lembro o nome. Bom, o pessoal vai lembrar aí nos comentários depois. É. Mas foi um papa, então. Foi um papa. E, portanto, era um papa o qual mandava queimar o judeu vivo. É da época da Inquisição. Uhum. Você já viu falar na Inquisição? Sim, claro, é.
Aquele que não aceitava a religião católica era queimado em praça pública. Quem não era católico era bruxo, bruxaria era do mal. E quantos que ele queimava em praça pública para que ele servisse de exemplo para os outros. Uhum. E não justificava isso aí. Eu até tenho nos meus documentos, eu tenho um jornal do Vaticano. Sim. Que fala sobre a Inquisição. Em português? E italiano. Italiano. É. Você lê italiano? Um pouco. É? É. Aprendeu então, no Rio Grande do Sul, não? É, no Rio Grande do Sul. Então, eu nas minhas coisas lá em São José, eu tenho um edital que fala sobre a Inquisição. E fala sobre esse Papa. Que nós já tivemos muitos Papas tirano mesmo, né? Era tão tirano que aí o pessoal denunciava os estupros das crianças. E eles não puniam os padres. O Gaúcho, você está falando que leu isso aí, você foi atrás. Hoje, por exemplo, o que você faz com o seu tempo livre? Você lê, você vê televisão, você vai na internet? Eu leio. Lê? Leio. Você tem algum livro que você está lendo? Eu tenho diversos livros aí. Pode falar o nome? O povo gosta de saber. Depois que eu tive Covid, me dá uns lápis de memória, branco, assim, né? Eu esqueço. Mas são livros, é romance, é história? Não, é história. Romance eu quase não leio. Romance não? Não. Você não quer saber de ficção? Eu leio história de guerra, eu leio... Ah, de guerra. História do desenvolvimento humano, uhum. Entendeu? Esses autoajuda, assim, não? Também não? Não. Não? Não. Então, mas... Eu tenho... O número dos títulos, mas na hora me dá uns... Escuta, você lê, é daqueles que lê vários de uma vez? Não, eu começo a ler aquele até o fim. Ah, você vai até o fim. Até o fim. É igual a Bíblia. A Bíblia você começa a ler e para ali, você não conhece nada. Porque a Bíblia tem diversas interpretações. Com certeza. É. Tá? Tudo vai resumir na mesma coisa, mas cada lugar interpreta de um jeito. Mas tem gente, né? Eu mesmo acho que já fiz isso aqui. Você abre na Bíblia e é como se Deus estivesse, através daquele versículo, né, aquela palavra, estivesse conversando com você. Exatamente. Você nunca fez isso? Já. É, então precisa ler do começo ao fim, dá então, para usar mas você desse lê, jeito. Mas você lê do começo ao fim para você saber a história. Depois. Ah, tá. Tá. Você tem que saber do que se trata. Você saber em todas as versões o resumo daquilo. Tá certo, entendi. Entendeu? Para não ficar à mercê da interpretação dos outros. Isso. Uhum. Então... É igual quando no livro de Êxodo que fala sobre os ídolos. Quando falou sobre os ídolos, é qualquer ídolo. Se eu pegar uma foto sua e botar no lugar e for rezar com você na minha frente, você é um ídolo. Então, é um ídolo vivo também, né? É. É. Então. Não precisa ser um ídolo de uma imagem de... Aí que tá. De barro, né? Então, quando a Bíblia fala que você não deve fabricar, nem vender e nem adorar nenhum ídolo. Todos esses ídolos são abominação perante Deus. Você entendeu na hora isso? Entendi. Não? Entendi na hora. Então, todo santo não é vendido? É dado? Né, Lio? Oi. Toda imagem de santo é vendida, não é? Com certeza. A pessoa vai nessas romarias e ninguém distribui aquilo de graça. Então, ele é vendido, alguém está ganhando com a idolatria sua. É. Concorda comigo? Sim, claro. É. E as fábricas de imagem de santos são todas da Igreja Católica. Você não vê nenhuma, ninguém pode fabricar isso aí. Ah, não pode? Não. Só o artista, né? Tem uns artistas que fazem. Não, né? O artista ele pinta em papel, né? É. Não, mas ele também faz de barro, de madeira, tem uns que faz, né? Ah, sim. Mas aí ele ganha pouco, porque não é escala industrial, né? Isso. Mas as fábricas de santos são tudo da Igreja Católica. Legal. Ô, Lio, você chegou quietinho aí, você foi lá na casa ou não? Fui. Conta aí o que você viu, conta pra nós o que você viu. Bonita casinha lá, tá? É. Luiz Antônio lá. A Luiz Antônio tava lá? Tava. É. Bonito lugar lá, né? Mora lá? É bonito. Ele tá morando lá, mas ele não quer ser entrevistado, não. Ah, é? É, você tem vergonha de sair no vídeo.
Ah, é, tá, é bonito o lugar lá, velho. Quem é parente de Helena? É irmão dele. Irmão de Helena. É. Oh, lugar chique ali, né? Mas ele planta? Você viu que lá tem umas pedras vulcânicas lá? Tem, as pedras muito bonitas lá. Você filmou lá, Denise? Sim. Ô, Mike, muito obrigado. Como você sabia que eu tava com sede, filha? Nossa, que água mais abençoada é essa. Aquelas pedras que tem aqueles veios assim, que parecem umas costelas assim, aquilo ali é pedra vulcânica. É. Há milhões de anos isso aqui teve vulcão aqui. Você gostou de lá, Denise? Bonito? Lindo. Você filmou? Você acredita que o Vale do Paraíba antigamente era uma represa? Era uma lagoa? Pode ser mesmo, acredito. Todo lugar da várzea, se você cavar um tanto assim para baixo, é tudo areia. Portanto, eles tiram areia só de cava lá agora, né? Mas peraí, mas não pode ser que o rio veio trazendo essa areia também? Ah, mas toma conta da imensidão que é do pé da serra até lá. Mas milhões de anos, Gaúcho, será? Você foi topógrafo, você deve ter visto um pouquinho de geologia, né? É. Será que os milhões de anos não foi suficiente? Sabe o que acontece? Lá na serra de Piquete, onde desemboca para o rio, ali era fechado. Ah, como é que você percebeu isso? Isso aí é um estudo de um geólogo grego que fez. Escuta, mas era fechado pelo homem ou pela natureza? A serra encontrava, era a serra. A serra encontrava. A serra dava, é como se fosse ali, a serra vai daqui, vai dali. Entendi, ela encontrava. Então você acha que o homem abriu aquilo? Não, então? Foi um terremoto que deu. Ah, isso aí foi o grego que deduziu. Isso. Portanto, todo o Vale do Paraíba é areia. E tem lugar que você enfia uma sonda ali, 20 metros de profundidade, é tufa. Sei. Tufa. E tufa é aquela, terra que vai aquela acumulando, matéria orgânica acumulando. Matéria orgânica e no meio dela tem capim, tem... Quando pega Bicho. Fogo, fica 6 meses queimando. Lá em São José dos Campos, na várzea da Tecelagem de Paraíba, tem uns lugares que fica pegando fogo direto. É aí. É o metano ali, né? Então, que combustão. É. Então... E você anda nela, pum, pum, é, pum. Isso. Então, há milhões de anos atrás, todo o Vale do Paraíba era coberto d'água. O rio nascia na Serra do Mar e enchia tudo aquilo ali. Obrigado, Lima. Isso há milhões de anos antes de existir habitação isso, ali. Né? E isso aí, você conversou com o grego para ele te Não, falar eu li um você livro. Você leu sobre eu isso? Eu li um né? livro sobre isso aí. Mas era livro científico? Era é livro científico. Científico. É. É isso aí que você gosta de ler? É. Aí teve um terremoto e rompeu a serra e a água dessa represa vazou tudo pro rio. Deve ter feito um estrago quando aconteceu isso, então, hein? Então, não é à toa que tem lugar que o rio é só rocha descoberta. Por quê? Porque a água foi lavou, levando... né? Foi levando tudo, né? Uhum. Então... eu acredito 100% que aquilo ali era mesmo um lago artificial. E por exemplo, essas mudanças climáticas que o povo fala tanto, você acha o quanto que é a interferência do homem e o quanto que são ciclos que a gente ainda não conseguiu detectar que acontece periodicamente de resfriamento, de aquecimento? Então, o que você acha? Essas mudanças climáticas atualmente... É mais por interferência do homem, porque destruiu toda a cobertura do solo. Você percebe isso? Isso. Você viu os incêndios que estão acontecendo na Europa? Estou vendo. No Canadá, por exemplo. Na Grécia teve que evacuar ilhas inteiras, né? O que acontece? A interferência do homem é tanta atrás de... Ganância, né? De ganância, que vai aquecendo muito. Não tem proteção, por exemplo, um lugar desse aqui não aquece muito. Sim, é aqui naturalmente tem uma umidade maior, né? Isso. Não aquece. Agora você imagina num lugar onde não tem cobertura, quase não tem cobertura, e... O ar está seco. O ar está seco, vai derreter na geleira, que é o que mantém aquele lugar úmido, né? Aí acontece essas tragédias. Então, e numa perspectiva de médio e mais longo prazo, você é otimista... quanto ao homem tomar consciência do que ele está fazendo e reverter, ou você é pessimista?
Eles já estão pensando em reverter isso aí. Isso é falado faz tempo, né? Mas até agora não tem ações. Eu não estou vendo ações concretas, né? Ok. Então, falar eles falam, faz reuniões e falam. Mas, por exemplo, a China. A China nunca foi um país tão poluidor. Hoje é o maior poluidor do mundo. Tem época na China que você não enxerga nada, a não ser uma nuvem branca de poluição. Não é? A ganância por fabricar porcarias, porque se fosse coisa boa... Coisas ainda... desnecessárias, né? É. Se fosse coisa boa, igual o Japão produz, aquela ainda a ilha que eles não querem dar liberdade para ela, Taiwan. É, sei. Taiwan tem uma tecnologia super avançada, você sabia disso? Sei. Então, se eles fabricassem coisas boas, não precisava fabricar tanto igual eles fabricam. Sim. Mas eles fabricam coisa ruim para você comprar hoje, amanhã voltar a comprar de novo. Né? E você, eu percebo um movimento, né? Eu não sei que tamanho tem isso, mas eu acho que parte de uma necessidade que as pessoas estão vendo de fazer alguma coisa concreta para reverter essa situação. Pequenas comunidades que se juntam para produzir a própria comida, restabelecer, regenerar a floresta. Então, você vê isso acontecendo? Produzir a sua própria energia. Produzir sua própria energia localmente. É, isso. Dependendo, talvez, de vento, de água, né? De vento e água, do sol, o né? O sol, é. Né? Então, mas você vê isso acontecendo? Já tem alguns lugares fazendo isso aí. Mas onde você vê isso? Porque eu viajo e eu vou lá e filmo essas pessoas, então, né? Onde tem muita energia aerólica é no Nordeste. Nordeste, é. Né? Solar você já encontra até por aqui mesmo. Em Caçapava tem uma fazenda que tá... só tem painéis solares. Painel solar. Não, eu tenho visto. É umas coisas até feias, né? Porque é feio. Fica no meio do verde, você vê aquela coisa isso, toda isso. Metálica ali. Isso, mas eles estão trabalhando para repor a necessidade de energia. Uhum. Para que não haja consumo de energia dessas usinas... Termoelétrica. Nuclear, né? Nuclear, né? Tá certo. Porque você e a Helena aqui, de uma certa forma, vocês têm uma grande autossuficiência, né? Tem. E assim, você não vê outras pessoas vivendo igual você aqui? Aqui não tem. Porque no Rio Grande do Sul, eu vejo muitas pessoas nessa linha. Isso. Não sei se é a mentalidade europeia. Você deve ter aprendido lá essa exatamente. Autossuficiência. E o meu raciocínio é esse. Você tem que fazer por onde... necessitar muito pouco do mercado. Sim. Tá? É, essa eu acho que é a chave. É a chave. Porque aqui eu tenho um rapaz, esse senhor que mora aqui em casa, tudo que você vai falar para ele, vamos fazer tal coisa, eu prefiro comprar pronto. Pois é, mas essa é a mentalidade que estraga tudo. Prefiro comprar pronto. Falei, engraçado, e prefere comprar pronto, mas não compra. E não compra porque é longe também, né? É. Só não compra porque é longe. Então, ontem mesmo eu falei pra ele, vamos buscar banana. Ah, bobagem, vai buscar banana pra quê? Não vale nada. Se a gente não comer, outra pessoa come. Ah, hoje eu já vou levar a banana. Então, mãe, e é um prazer, pra mim é um prazer. Nossa, eu dou grande valor pra isso. Primeiro que não tem porcaria nessa banana, né? Você vai na feira, a banana é dessa grossurinha assim. Amadurecida à força. Você vai comer, não tem sabor, né, Lio? É. Adorado carbureto, né? É. Câmara de gás. Aí você põe ela dentro de uma caixa com os jornais em cima, no instantinho tá maduro, né? Sim, e ela tá granadinha, né? Tá. Tem umas aí que estão bem granadinhas. Se deixasse também madura, né? É? Madura, né? Deixasse madura. Madura se também. Madura no tempo. Madura. E olha que tá frio essa época, hein? Mais madura, sim. Então, eita. Tudo que você procurar produzir sem adubo, sem depender de coisa de fora, né? Exatamente. Porque aqui, ó, você tem a terra, você tem o esterco e tem a cinza. Isso. O que mais que você precisa, né? Então. Talvez uma cerca para segurar o javali. É. Mas você olha aí, ó, tem aquela moranga. A moranga, eu não tinha visto, Dessa abóbora cabotiá. Ah, você tem cabotiá também? Tem aqui lá atrás da caixa. Olha, tem na caixa ali, ó. Banana. Não. O que que tem? Abóbora lá? Abóbora. Olha quanta, gente. Aí. Essa abóbora é fácil de dar, essa cabotiá, não? Se não souber, você não colhe nenhuma. Então, eu já tentei plantar, ela não é muito simples, não. Como é que é o truque? Porque ela é híbrida.
Ela é híbrida. Então você tem que fazer cruzamento? Tem. Você tem que chegar lá com a flor de uma e meter na flor da outra? Não, se você plantar, você planta dois desse aí e um desse mogango. Você não viu que tem mogango? Eu vi que tem uns mogangos junto, é. Uma polariza a outra. Mas você não tem que fazer nada. Não. É as abelhas que fazem, as abelhas fazem. O pessoal diz que tem que fazer, mas não precisa. Onde tem abelha, ela mesma faz. Escuta, você usa o mogango porque é mais fácil ou qualquer outra variedade? Qualquer outra variedade, mas o que mais assimila a ela é o mogango. É o mogango. Mesmo. Gente, tá? O mogango é muito lindo, né? Você tá guardando esse pra semente? Não, isso aí eu ponho aí, ele não apodrece, você vai consumindo devagar. Mas o mogango, ele dura assim, dá pra consumir? Ele estando bem madurinho, dura até um ano. Mas ele amolece no cozimento? Menos a casca, né? A casca, a casca tem que cortar não. De machado. Ah, então é isso que falaram pra mim que é duro, é a casca. A casca dele é dura. É? Aquela é bolinha. O qual? A moranga, né? Não, a cabocha também é difícil a casca, viu? Ela é meio dura. Também... Mas não tanto igual a do mugango. Você vê que delícia, é a salada dessa cabocha. Antigamente falava assim... Você cozinha ela e já comi, eu gosto bom, muito. Essa turma é da rosca. A cebola. Cebola já vai fazer um ano que colheu e ainda tem cebola aí. Essa cebola então já estava aqui quando eu vim da outra vez? É. Que belezinha. Aqui atrás também tem cabotiá, quer ver? Cabotiá. Cabotiá. Nós fizemos uma sopa de cabotiá ontem. É. Eu gosto muito dela porque ela é meio docinha, né? Ah, ela é muito boa. E enxuta, né? Enxuta, sim. Aí, pra todo lado você vai ter, olha ali. Tem mais? Gente do céu! Olha lá! Não, mas isso aqui é os mugango? Ah não, tem cabotiá também. Outro tipo de mugango. Aqui tem mais cabotiá, olha. Gente, vocês têm muito cachorro aqui também. Caramba, vocês têm cabotiá pra todo canto. Que beleza. Então, isso eu aprendi com meu pai. Meu pai tirava uma safra boa, ele estocava em silo. Pera aí, mas o pai é do Rio Grande do Norte? Não, esse de lá mesmo, do Rio Grande do Norte, lugar difícil. Ah, bom. Ele estocava, por causa da luz. Ele estocava em silo grãos que dava para 2-3 anos. E lá no Nordeste demora mais para estragar porque o ar é seco, né? Então, mas ele tinha os silos. Ninguém tinha na região e ele não tinha. Ninguém tinha e ele tinha. Ele construiu o silo do quê? De zinco. Ah, de zinco. É. Redondo. É. Então você enchia por cima e tinha, lacrava lá em cima para não entrar, para não dar bicho. Um da caroncho e lá embaixo tinha a gaveta. Você tirava a quantia que ia consumir no mês, lacrava com cera. Ô Gaúcho, onde você acha que o seu pai ele aprendeu essas coisas? Porque ele deve ter tido alguma instrução ou conviveu... Ele é filho europeu, né? Ah, os parentes dele eram tudo da Ilha da Madeira. Ilha da Madeira? Era. Ah, tá. Mas ele era brasileiro? Era. Já nasceu aqui? Já nasceu aqui. E a mãe? A mãe e o pai já eram descendentes de português lá da... Ah, era português também. É. Por isso que você é branquelão, assim. Isso. É bem europeu, assim. Isso. Então... Então, mas o seu pai fazia isso, mas ele não tinha propriedade da terra. É. Né? Isso. Então ele não deve ter vindo rico pra cá, ele deve ter vindo pra trabalhar, né? Ele veio rico, só que os irmãos mais velhos, que ele era de segunda, os irmãos mais velhos tomaram tudo dele. Ah, tomaram dele. Tomaram. Oi. Vamos fazer o Chico e a abelha trabalhar? Eu? Vamos. O que você quer que eu faça? Você vai jogar fumaça em mim, não? Não. Peraí. Fazer o Chico e a abelha trabalhar vai ser bom. Cadê? Deixa eu pegar primeiro. Você vai passar pra mim a câmera agora. É? É. Vamos ver o que é. Você já sabe o que é, não? Não posso falar. Ah, não pode falar? Ai, meu Deus do céu. Você já sabe o que é. Sadal daqui, ó. O que será que esse homem vai aprontar comigo? Você vai... Tomara que não seja uma pegadinha. Toma, Chico. Ah, é lá? O que, que é? Vamos pro campo agora. Vai, filma aí. Ô. Tá bom? Você enxerga aí? Deixa eu ver se enxerga. Ih. Eu vou fazer o serviço que o gaúcho não pode fazer, né? Ih, mas já dá vambora, do cabo mole é ruim pra trabalhar. Quer entrar no carrinho, vambora. Eu levo você no carrinho. Quero. Vai, vai. Vai pra frente, filma lá. Vai. Filma lá. Pera aí, Lio. Filma lá, passa na frente. Calma aí. Me deram uma carona. Pera aí. Pera aí, Chico.
Vai. Oh, mas não era. Peraí, Lil. Lil, calma, Lil. Gente, mas não era pro Chico trabalhar? Não, mas agora eu, isso aqui é o apaga. É apaga. Lil, aí eu quero. Fica, vou jogar o celular na água. Jogar na água, não.